Salve galera, cara, Tox, mais um vídeo de Test Drive aqui dessa vez, galera, em Extreme DX, um jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora. Essa daqui é a versão de PlayStation 4, estou jogando PlayStation 5, vamos ver qual é a do jogo. E é isso aí, vamos lá. Thank you.
Bem, galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse In Extremis DX. Eu achei um jogo interessante, assim, é um bom jogo de nave para se pegar em promoção. Ele segue bem a fórmula dos clássicos. Lembrando que quem desenvolveu aqui o Byte, agradeço a eles por terem mandado a chave. É daqui a versão PlayStation 4. É o tipo de jogo que recomendo para vocês se vocês pegarem uma boa promoção. Agradeço a eles por terem mandado a chave. Também, claro, é um bom jogo para passar o tempo se você gosta de jogo desse estilo. Se você realmente gosta de jogo de nave, vai fundo e pegue sem medo esse daqui. E é isso aí, galera. Gostei até desse In Extremis DX. E é isso aí, vamos medir por aqui. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar para a gente, para dar aquela força, se inscrever, se for inscrito. E é isso aí, nos vemos então em um próximo vídeo. Falou!